Olá, estamos entrando no ar ao vivo com mais um programa Radar ao vivo aqui pelo sinal digital da TVE, pelo site tve.com.br, no nosso perfil oficial no Facebook, que é o facebook.com/radartve. Estamos ao vivo também e estamos transmitindo agora em HD a partir de hoje pelo canal 507 da NET. Então sejam todos bem-vindos, estamos no ar com o Radar e hoje a gente vai ter uma agenda clássica de quinta-feira. Toda quinta-feira a gente traz uma agenda com os principais shows e eventos que acontecem por todo o estado no final de semana que já está chegando. Eu também converso com o pessoal do Feirão de HQs, que vai realizar o duplo feirão de aniversário nesse final de semana, lá no Shopping Lindóia, aqui em Porto Alegre, fazendo a nossa trilha sonora musical especial do programa de hoje. Estamos recebendo o ator, cantor e compositor, Thales Cabral. Every time the sun goes down, my mind gets stuck. I could liken me to a shark, stay where you are. Every second that I wanna buy, I threw away. I just can't erase all my scars, I need to deal with them. I found an underground little exit, please do not spread it. That's the only way to disappear from here, that's all I need. I feel so weak, the smallest in this world. And you tried on me, you say so many bad things, and you come behind me and say to forget all this, and you guarantee that all of this shit is meant to be. Stop saying that I'm 100 years old, I shouldn't be here anymore. Today there's nothing you can do to save me, I have no face, I have no heart. I don't remember my name, I feel like I have been replaced. You are in my place, you are the only killer tonight. You shouldn't have a cross to this line. It's a daily fight with my brain. There's nothing you can do to save me, I have no face, I have no heart. I don't remember my name, I feel like I have been replaced. You are in my place, you are the only key tonight. You shouldn't have a cross to this line with my brain. Thank you.
Tá aí, muito bom. Esse é o Thales Cabral, que está trazendo músicas que está no seu novo disco, Utopia. A gente vai falar mais sobre esse trabalho dele daqui a pouquinho. Agora é hora de chamar a nossa agenda. Na volta da agenda, eu converso com o pessoal que está organizando o Feirão de HQ, que acontece nesse final de semana, lá no Shopping Lindóia. Roda a agenda aí. Não fosse essa cama de cores estranhas que você busca e me assusta. O último romântico da... Tem mais que eu, tem mais que eu. Reconheço a cidade. O que dirá o mundo? Um novo tempo vai abrir quando o mundo reagir, fazendo bem, não plantando mal. E essa foi a nossa agenda para o final de semana, que já se aproxima, e agora estou recebendo aqui já nosso participante já para falar de HQs, é sempre ele que vem aqui, o Christian Ordoc, organizador do Feirão das HQs, que acontece nesse final de semana, também a Helena Ang, acertei, Helena? Ang. A Helena Ang, de São Leopoldo, artista que vai estar expondo lá no Feirão, e também a Paola Reck, artista também natural da cidade de Cachoeirinha, mas que está rodando pelo mundo aí com a sua arte também. A gente vai falar então agora desse final de semana, Feirão de aniversário, Christian. Exatamente. Comemorando 2 anos, é isso? 2 anos, passou, que era muito ligeiro, né? Passou rápido, passou, né? Passou rápido. E aí, como é que vai ser? No sábado são 2 dias de programação, e, né, e apesar de ser Feirão nos 2 dias, cada dia tem uma peculiaridade, tem uma, vamos dizer assim, uma programação com artistas diferentes. É exatamente, isso? São 18 artistas. 11 rapazes e 7 moças. Está bem equilibrado dessa vez, quase conseguimos, né, empatar. Uhum. 9 artistas por tarde, com o Arts Alley diferente em cada dia. Então, o pessoal do sábado vai ter uma configuração de artistas e no domingo outra diferente. Como é que vai funcionar no sábado? No sábado começa às 15 horas e vai até às 19. A cada 1 hora vai ter uma atividade diferente. Então, às 16 horas vai ter uma palestra com o pessoal do Alley. Uhum. Às 17 horas vai ter uma palestra com o pessoal com a Larissa Beck, com o Clayton Silva, mostrando como começar a colecionar HQs. Às 18 horas, uma segunda palestra com os artistas do Alley, para prestigiar esse pessoal que vem dar apoio para o nosso Feirão. Sim. Né? E isso vai se repetir também no domingo. No domingo, às 16, às 17, vai ter uma palestra com o pessoal da Império Geek, falando sobre escalas de colecionáveis, os famosos bonequinhos, né? Uhum. E às 18 horas também vai ter uma nova palestra com o pessoal do Alley, os artistas do Alley. Tá aqui, a gente está recebendo duas artistas que vão estar expondo. Esse aqui é o trabalho da Paola. Olha aqui, ó. Tá certo aqui? Aí, Índio, onde é que eu tô? No Xandão, né? Tô no Xandão. Aqui, ó. Olha que legal. O traço da Paola. Paola, o teu traço é mais cartoon, assim, puxando para o lado do cartoon, né? Sim, ele é uma mistura de cartoon com animação mesmo, né? Como eu sou da área de animação, então eu acabei agregando isso para os meus livros, né? E os meus projetos. Uhum. E esse personagem, inclusive, que tu mostraste, ele ainda é um projeto que não foi lançado.
que é de um livro, né? Ele é um dos personagens desse livro. Uhum. E esse foi um lançamento de 2016, Enquanto a Vovó Dormia, que é uma história pessoal, na verdade, de uma menininha que fica em casa sozinha enquanto a mãe trabalha. E ela fica muito aterrorizada, inventando que tem fantasmas em casa. E, na verdade, não é nada disso. É uma baratinha que o tempo inteiro fica escondida na casa. A gente está vendo outros trabalhos da... A gente viu aí outros trabalhos da Paola também, que é o Inktober, né? Que é um projeto que tu participou também, né? Que projeto é esse? Então, o Inktober, ele é um evento anual que tem sempre em outubro, que é o mês das artes, e é um projeto que a maioria dos ilustradores, né, fazem sempre postando um desenho por dia, né, durante os 31 dias de outubro. Só que ano passado eu resolvi fazer diferente. Eu contei uma história do início ao fim, que foi basicamente a minha aventura por São Paulo durante um ano e meio. Uhum. E que concluiu no dia 31, né, com novas aventuras, né, como eu coloquei no final. Mas eu gostei bastante do resultado até, e eu estou pensando em fazer um livro sobre essa história, né, esse ano. E nesse sábado eu vou estar levando alguns projetos que eu tenho, né, e também aceitando encomendas de retratos ilustrados, que é um dos trabalhos que eu faço também para pessoas físicas que querem, né, ter um retrato seu em casa. Esse é o da Paola, que eu estou mostrando aqui, ó. E esse é da Helena, que está aqui também, que tem um traço mais surrealista, assim, alguma coisa de animais híbridos também, bem forte no teu trabalho, mesmo, né, Helena? Eu gosto bastante de trabalhar com essa área do terror e do delirante. É minha área favorita. A gente olha para essa menina, né? Com esse cabelinho loirinho, a gente está vendo algumas imagens dela. Olha só. É assustador, né? Eu tava falando para ela, eu tenho medo, assim, eu fico com medo de ver essas coisas, né? Mas tá aqui, ó, olha que legal. Esse aqui que eu tô segurando aqui é o original, né? É, esse é um original. Vai ter originais lá para venda ou... Os originais até eu não costumo vender eles, eu costumo vender mais os famosos prints, os, né? Prints, que são, né, impressões do desenho original. E daí elas são feitas num papel de qualidade boa, impressão de qualidade boa, até para ser mais acessível, né? Porque sim, a gente passa um grande trabalho fazendo sim, o desenho. Sim, né? É um outro e valor, né? Originais eu vendo mais mesmo quando as pessoas pedem, por encomenda. Até aquele que mostrou ali da fera era uma encomenda que eu... Ah, sim, Paola também vai estar com prints lá? Sim, prints. Alguns prints, né? Que geralmente, eu sempre lanço os prints, porque às vezes escrever um livro leva um tempo, né? Então, eu já vou introduzindo o público no universo desses personagens, vendendo os prints, né? Sim. Então, Christian, vamos reforçar o convite, então, para quem está em casa, né? Para quem está em casa, gosta de HQ, quer prestigiar, está aí, ó, o serviço, aniversário do feirão das HQs. Das HQs, no Lindóia Shopping, também... vão ter duas exposições, Sassá. No sábado vai ter a exposição dos 30 anos do fanzine Tchê de Alvorada, do Denilson. A gente fez um especial aqui falando do fanzine Tchê. O Paulo veio aqui, aí, exatamente. Ó, olha aí, todo mundo se conhece. Que legal. E no domingo vai ter uma exposição sobre escalas de bonequinhos, patrocinado pelo pessoal da Império Geek. Então, o convite fica feito sábado e domingo, das 15 até as 19 horas. Cultura pop, debates, quadrinhos, HQs, todo esse universo que a gente gosta, no Lindóia Shopping. Apareçam, é isso? Legal, legal. Obrigado, Christian, Helena, Paola, pela presença aqui. Obrigado. Valeu, fica o convite para todo mundo aí. Acesse a página que está aparecendo aí para saber mais informação do Feirão das HQs. Beleza? Vamos para o intervalo. Na volta, tem mais Thales Cabral tocando para a gente. So long, but there's
There's this ocean between us that cuts our bodies and cuts our hearts. We have to deal with this Pacific drowning. It's hard to think you are beyond this point, where the blue of the sea meets the blue sky. At least the moon is the same for both of us. And I go, I take side of roll and roll against the flow to where I see. There's you, the ocean, and me. Aí, esse é o som do Thales Cabral, que tá aqui. Vou chegar pertinho do Thales aqui, tá, pessoal? Posso ir, índio? O índio deixou eu ir, tá, Thales? Tudo bom, cara? Tudo certo? Tudo bem, e você? Tudo certo. Estamos recebendo o Thales aqui, o cara que é compositor, ator, músico, enfim, roteirista, diretor de cinema, super novo, e tá aqui hoje para divulgar o show dele amanhã, lá no Ocidente, onde ele vai estar trazendo as músicas do primeiro trabalho, Utopia, que foi gravado no ano passado. É isso, né, Thales? Isso, o disco ele começou a ser gravado em 2016, no final de 2016, e aí levou 2017, ele foi lançado em março de 2017. Então durou mais ou menos um ano de produção, assim. Antes tu lançaste um EP, né? É, eu lancei um EP em 2013. Um EP, pra quem não sabe, é quando não é considerado um disco, porque ele tem menos faixas, né? Quantas faixas saíram nesse primeiro EP? Sete faixas. Sete faixas, foi quase mais da metade do disco, né? E esse agora é um álbum cheio, que ele foi, inclusive, produzido por financiamento coletivo. Então, acho que isso é muito legal, quando você já começa a produzir algo que você sabe que tem um incentivo e que já tem toda uma motivação. Também, né? E como é que foi esse financiamento coletivo? Tu alcançou rápido, assim? Como é que foi? Eu lembro que a campanha durou um mês e pouco. E foi interessante, assim, porque era um trabalho de todo dia. Pessoas que eu nem conhecia e do Brasil todo que estavam participando, assim, de alguma maneira. Uhum. E isso foi a inspiração pro teu clipe, de um certo modo? Ou foi mais pelo relacionamento à distância mesmo que tu entrou na... Porque o Thales, além de ator, que a gente vai falar um pouquinho da carreira de ator dele também, ele é diretor de um dos clipes dele que tá muito legal, que a gente estava assistindo ali, achou demais o roteiro e também a fotografia, que é You, the Ocean and Me. Essa... A música que tu tocou agora, né? Foi essa música que tu tocou agora. E como é que foi? De onde surgiu a ideia para roteirizar esse clipe? Quem dirigiu? Como é que foi? Quer dizer, a direção foi tua, né? A direção é minha. Uhum. O roteiro, eu geralmente, quando escrevo minhas músicas, eu já tenho algo em mente. Uhum. Então, para mim, foi muito fácil. Mas esse, inclusive, tinha uma coisa de como fala sobre distância e de todas as maneiras possíveis, as literais, as físicas, as virtuais... eu ficava pensando muito como traduzir isso em imagem, de uma maneira que fosse
não muito clichê, uhum, nem muito superficial, e traduzir em imagem isso, em quadros. Uhum. Então, esse foi o que eu mais trabalhei, assim, pensando nessas imagens. Mas o Sad Boys Club, que foi o clipe anterior que eu dirigi também, eu lembro que quando eu escrevi a música, eu já tinha muita, eu tinha uma ideia certa, assim, do que eu queria. É um clipe mais forte, né? É assim, bom, assistam, vão lá na página do Thales e assistam. O Thales também é protagonista do filme Yeonlu, que foi um jovem, né, que enfim, acabou se suicidando e tal, tem toda uma história. Ele era gaúcho, era daqui, teve, depois a família descobriu um disco dele, e tu vai ser o protagonista dessa história, tu vai fazer o Yeonlu, quer dizer, já tá feito, né, o filme já foi lançado, só ainda não tá circulando pro grande público ainda, né, só em festivais, por enquanto. Isso. Eu interpreto o Vinícius, o Yeonlu no filme. E, assim, sempre quando me perguntam, eu falo que foi uma experiência muito legal, porque eu nunca tinha feito cinema, foi minha estreia no cinema. Uhum. E eu fico muito orgulhoso do filme, eu acho que é um filme muito bonito. Então, eu tenho a sorte de estrear já num filme que eu gosto. Uhum. E como ator, foi um desafio de verdade, assim. Por mais clichê que isso possa parecer, é uma história baseada em fatos reais, então tem, sim, que ter muito cuidado. Então foi muito interessante todo esse processo de criação do filme. Sim, você já deve ter visto também, para quem gosta de assistir novela, né? O Thales participou do Amor à Vida e também do Manual para Defender Aliens e Ninjas e Zumbis. Foi a tua última participação. Era uma série isso, não? Esse último é uma série da Warner, uh-huh, que era mais para o público jovem. Pelo título já dá pra... Sim, já dá pra ver, né? Bom, amanhã, lá no Ocidente, o Thales vai estar lançando, então, as músicas aqui em Porto Alegre pela primeira vez do Utopia. Amanhã, tu estás acompanhado com banda, né? Amanhã é um show com o sexteto. Uh-huh. E bem como ele soa no disco mesmo, sabe? É bem na íntegra, assim, musicalmente, sonoramente falando. Tá, legal. Vamos de som, então. O que a gente vai conferir agora, Thales? Essa música se chama Redemption. Redemption com o Thales Cabral, aqui no Radar. Don't know why.